bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, no vídeo de hoje eu venho trazer para vocês um bolo de focão de milho muito simples e muito fácil de fazer. Se você já é novo por aqui, já se inscreve no canal, seja muito bem-vindo, ative o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo, deixe o seu gostei, que é muito importante para o fortalecimento do canal, e bora comigo acompanhar essa maravilha. Bom, meus amores, então aqui no liquidificador a gente vai colocar 3 ovos, 1,5 xícara de açúcar, vai colocar 1 pitada de sal, 1/2 xícara de óleo, vai colocar também 50 gramas de queijo ralado, aqueles pacotinhos que a gente compra, 50 gramas de coco ralado, pacotinho também. Vai colocar 350 ml de leite, lembrando que as minhas xícaras são de 200 ml, tá? Agora a gente vai colocar 2 xícaras de flocão de milho e vai colocar também 1 xícara de farinha de trigo. Vai dar uma mexida aqui e vai começar a bater essa mistura. Agora, meus amores, depois de bem batido, a gente vai pegar 1 colher de fermento em pó e vai adicionar também. Só que agora a gente não vai bater, a gente vai só ligar o botão pulsar, tá? Agora a gente vai pegar uma vasilha como essa daqui e vai despejar esse ingrediente. Bom, agora a gente vai levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Assim que estiver pronto, eu venho mostrar para vocês como ficou. Bom, meus amores, então o nosso bolo já está pronto. Olha só como ele ficou. Gente, lindo, lindo. É uma maravilha esse bolo. Eu vou desenformar para vocês agora verem como ele está. Bom, então num prato como esse daqui, a gente vai pegar, vai colocar sobre a assadeira e vai virar. Gente, olha só que facinho. Como desenforma facinho esse bolo. Eu vou cortar um pedacinho para mostrar para vocês. Gente, esse bolo tá num cheiro maravilhoso. Olha só. Que delícia. Olha isso daqui. Com um cafezinho ou até mesmo com um chá, fica uma maravilha, gente. Olha só, perfeito. Não tem erro. Fazem aí na casa de vocês que vocês vão amar. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais. Segue no Instagram, que eu vou estar deixando o link aqui abaixo na descrição. Um super beijo e fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.
Cause I won't be there.